Oi, gente, tudo bem? Pra quem não me conhece, eu sou a Teca do Coisas da Teca e no passo a passo de hoje eu vou te ensinar essa necessaire. Eu chamei ela de necessaire básica, mas de básica ela só tem a forma de fazer, porque ela é uma necessaire linda. Eu achei que ela ficou super charmosa aqui com essa alcinha. Tá? E ela é uma necessaire que você pode tanto usar como necessaire ou até mesmo como uma bolsinha de mão. É uma peça que ela é bem facinha de fazer, você vai poder fazer para vender agora pro dia dos professores ou até mesmo para presentear. Todos os tecidos e os materiais que eu utilizei para fazer essa necessaire básica você encontra lá na minha loja de tecidos. O link da loja tá aqui na descrição do vídeo. Visitem lá a loja, tem muita coisa bacana, eu tenho certeza que você vai gostar. Já aproveita e curte esse vídeo e se inscreve aqui no canal. Toda semana tem um vídeo novo pra você. Não se esqueça também de compartilhar esse vídeo com as amigas arteiras. Vamos deixar de conversa, gente? Vamos pro passo a passo dessa necessaire básica que eu tenho certeza que você vai... Pra fazer a nossa necessaire básica, a gente vai precisar de um zíper de 40 centímetros... E também de um cursor. Para fazer a alcinha, a gente vai cortar um tecido na medida de 5 centímetros por 40 e a gente dobra ele como se fosse um viés. Dessa maneira que a gente sempre faz aqui no canal, tá? Dobra e depois passa uma costurinha reta aqui só para fechar essa alcinha. Aí a gente vai cortar pro forro. Duas vezes no tecido do forro, na medida de 30 por 20 centímetros, duas vezes no tecido do forro. E a gente vai cortar também uma vez no duas vezes no tecido de fora e duas vezes na manta acrílica, na medida também de 30 por 20 centímetros. Aqui, ó, eu tô com essa tampinha aqui porque eu vou fazer a minha necessaire básica com a lateral dela, a parte de baixo arredondada. Aí eu peguei essa tampinha, ó, a gente posiciona aqui, risca, tá? Essa caneta é aquela que apaga, a gente risca e depois recorta. A gente vai fazer isso nas duas partes aqui de fora... E também nas duas partes do forro, só que a gente só faz nas partes de baixo, tá? A parte de cima não vai ser arredondada. Arredondei aqui tanto o tecido do forro quanto o tecido da parte de fora. Agora a gente vai pegar um tecido do forro e um da parte de fora e o outro a gente vai reservar. Vamos começar aqui, ó, costurando o zíper. De uma maneira bem simples, igual a gente sempre faz aqui no canal. Aqui, onde tem o dentinho do zíper, eu chamo de direito do zíper, tá? Aí eu vou posicionar ele direito do zíper com direito aqui do tecido da parte de fora. Assim, ó, direito com direito, tá? Quem quiser, pode alfinetar. Agora a gente vai vir aqui pra máquina e vamos passar uma costurinha reta bem aqui na pontinha, só pra prender esse zíper e a gente ficar mais segura quando for costurar o forro. Ó, prende o zíper. Ó, prendi o zíper, fiz uma costurinha aqui, tá? Agora vai ficar assim. Vou pegar o tecido do forro, que eu tô usando esse poá lindinho aqui, vou colocar aqui, ó, direito com direito. Aqui, tá? Vai posicionar bem certinho... Alfinetem pra ficar tudo bem certinho. E agora eu passo uma costura reta, não mais na pontinha, mas uma costura normal aqui, tá? É... reta. Aqui eu não tô usando o pezinho de zíper, tá? Porque eu tô usando esse zíper número 6, que ele é mais largo. Então eu não costumo usar o pezinho de zíper. E eu gosto que quando a costura fica um pouquinho afastada do zíper, eu acho que fica bem mais bonitinho, tá? Agora a gente vem aqui na máquina, acertou todo mundo. E vamos costurar. Passa uma costura reta. Ó, fiz essa costura reta. Vai ficar assim. Agora eu vou pegar o forro, vou colocar ele todo aqui pra trás, ó. Tá? Vou colocar ele aqui pra trás. Nesse momento, quem quiser... Pode passar o ferro, ou então coloca alfinete aqui pra prender,
Para quem não tem ainda muita habilidade, passa o ferro que vai te dar mais segurança, tá? Para você rebater essa costura. Ó, vou prender todo o forro aqui na parte de fora. Vai ficar assim, essa necessária é bem simples de fazer, tá, gente? Ó, vai ficar assim na parte de trás e assim na parte da frente. Agora, o que a gente faz? A gente passa uma costura reta aqui, ó, pra gente rebater esse forro, tá? Essa costura a gente passa pra quando a gente for abrir o zíper, não ter o perigo desse forro agarrar aqui no zíper. Ó, passei a costura, vai ficar assim. Agora, a mesma coisa que a gente fez desse lado, a gente faz com o outro lado. Vou pegar aqui, ó, o tecido da parte de fora. Aqui, o que a gente tem que tomar cuidado é pra não ficar torto, ó. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu só cortar esse excesso de linha. Gente, essa tesourinha aqui, ó, de cortar linha, isso aqui é vida, gente. Tem lá na minha loja pra vender, tá? A gente vai cortando todas as linhas, isso facilita bastante na hora da costura. Ó, tecido da parte de fora, tá aqui. Aí vou pegar, ó, direito do zíper, onde tem os dentinhos. Vou posicionar aqui em cima, ó, com o direito do tecido. A gente só tem que tomar cuidado pra ver se aqui do lado tá alinhado bem certinho, pra não correr o risco de fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Ó, aí fica torto. Não, a gente tem que posicionar bem certinho, alinha aqui do lado bem certinho, aqui do outro lado também vai alinhar, todo mundo bonitinho. Aí a gente passa uma costura na pontinha, só pra prender esse zíper, tá? Igual a gente fez do outro lado, mesma coisa. Ó, prendi, agora eu venho aqui com o tecido do forro e coloco aqui em cima, ó, assim, tá? Também posiciono bem certinho ele aqui. E agora, passo uma costura reta pra prender esse zíper. Ó, passei a costura reta, agora eu vou fazer a mesma coisa, ó. Vou virar esse forro aqui pro outro lado. Mesma coisa que a gente fez do outro lado, tá vendo, ó? Viro ele pra cá. Prendo aqui com alfinete, quem quiser também pode passar o ferro, que também dá certo, tá? Ó, vou fazer assim. Agora que a gente faz, vira aqui pro lado de fora e também vou passar uma costurinha reta aqui, ó, pra rebater. Ó, já passei a costura aqui pra rebater o zíper, vai ficar assim do lado de fora. E assim do lado de dentro. Agora o que que eu vou fazer? Vou encaixar o cursor aqui no zíper, tá? Só abre um pouquinho e vou encaixar esse cursor aqui. Eu não sei se vocês já viram lá na loja, gente, mas agora eu também tenho zíper de metro, tá? Esse zíper que eu tô usando também é lá da minha loja. Ó, encaixei o cursor aqui. Agora eu vou puxar ele até aqui no meio, tá? Deixo ele paradinho aqui no meio. Aí agora eu vou pegar a alcinha que a gente já costurou, dobro ela no meio e vou posicionar ela aqui, ó, desse lado, um pouquinho abaixo aqui da costura que a gente fez pra rebater o zíper. Só que aqui tem um detalhe, deixa eu tirar esse alfinete aqui. Eu só vou costurar essa alcinha só na parte de fora, tá? Eu não vou costurar ela no forro. Então, eu posiciono aqui, coloco um alfinete e passo uma costurinha. E posiciono ela, ó, a parte dobrada tá aqui pra dentro, tá? Pra ficar a alcinha bem certinha. Olha, já costurei a alcinha aqui. Agora, o que nós vamos fazer? A gente vai fechar a nossa necessaire. Deixa eu tirar os alfinetes aqui. Como que a gente vai fazer? Vai posicionar aqui, ó, para um lado os tecidos da parte de fora, para o outro os tecidos da parte do forro e vamos alfinetar. Alfinetei todo mundo aqui, ó, forro para um lado, tecido da parte de fora para o outro. Usei um monte de alfinete, gente, como eu sempre falo para vocês, o alfinete é nosso amigo,
Quanto mais a gente alfineta, mais segurança a gente vai ter para fazer essa costura. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos costurar toda a volta todinha. Vamos deixar uma abertura aqui, ó, de mais ou menos uns 6 centímetros para a gente poder desvirar, tá? Então, eu vou começar costurando aqui pelo forro, vou fazer toda essa volta e vou parar aqui de novo. Bem simples. Quando eu for começar aqui, eu começo sempre com um retrocesso, tá? Pra quando eu for, desvirar, não ter perigo dessa minha costura abrir. Já costurei toda a volta. Agora, ó, a gente já corta o excesso de zíper, o excesso aqui da alcinha também a gente corta. Também do outro lado tem excesso de zíper, a gente vai cortar. Aí, ó, aqui onde tá arredondado, quem tiver essa tesourinha de picote aqui, ó, dá uma cortadinha aqui, só para ficar mais bonitinho o acabamento. E quem não tiver essa tesoura, dá uns piquezinhos. Só tomem cuidado para não cortar a costura, tá? Tem que tomar bastante cuidado para não cortar a costura, que senão a peça vai abrir. Ó, faço isso aqui. E aqui no forro também, tá? Só onde tá redondinho. Olha, agora a gente retira os poucos alfinetes que eu coloquei aqui na peça, né, gente? Mas alfinete é sempre bom, sempre ajuda. Ó, retirei os alfinetes, agora a gente vai enfiar a mão por aqui. Abre esse zíper lá dentro, ó. Abre o zíper lá dentro. Vou abrir ele quase todo aqui. E a gente vai fazer o quê? A gente vai desvirar a nossa peça, tá? Aí por esse buraquinho aqui, ó, vem puxando a parte de fora. Faz com calma, que dá super certinho, ó. Tá vendo? Olha que belezinha. Aí agora a gente enfia a mão aqui dentro de novo, ó, pra acertar todos os cantinhos. Olha, gente, então depois de desvirar, a nossa necessaire já tá assim, ó, prontinha. Olha que coisa mais linda. Aí na parte de dentro, por onde a gente desvirou, a gente passa uma costurinha reta, só pra fechar a peça, ó, e na parte de dentro ela vai ficar assim. Muito fácil de fazer, uma sugestão aí pra vocês venderem ou até mesmo presentearem, tá bom? Ela é maravilhosa, essa necessaire básica, que de básica ela não tem nada. Esses tecidos lindos, maravilhosos e todo o resto do material, zíper, manta, você encontra lá na minha loja de tecidos. O link da loja tá aqui na descrição do vídeo. Visitem a loja, tem um tecido mais lindo que o outro, eu tenho certeza que você vai gostar. Um beijo e até o próximo passo a passo!